aqui? Oi? Pois é. Deixa um like. Ih, peraí. Aqui. Já deixa 10 minutos de like. Compartilhe, beleza? Rapaziada, busco uma música aqui, peraí. Rapaziada, vou dar um corte aqui, peraí, já vou. Aí, galera, botamos. Essa aqui é o lançamento que é vinho que fez pra tu. Pra você se acabar e mexer o bumbum. Pra você se acabar, mulher, mexer o bumbum. Pra você se acabar e mexer o bumbum. Rapaziada, eu tenho que dar um corte aqui rapidão e já volto. Rapaziada, eu tive que tirar aqui. Pera aí, vamos pôr uns carros aqui. Entendi. Foda. Vou dar um corte aqui, pidão, e já volto. Rapaziada, tamo aqui no carro, tá ligado? Rapaziada, vou dar um corte aqui, pedão pra escolher a música e já volto. A caixa postal que está sujeita a cobrança, bom sinal. Esquece. Alô, por que você não me atendeu? Já tava mó preocupadão. O seu pivete quase morre do coração. Alô, já fiz o corre pra te ver. Juntei a grana da passagem. Contando as horas pra gente matar a saudade. Porque eu gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Porque eu gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Porque eu gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Porque eu gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Antes de você eu era do mundão. Gratidão, minha princesa, mudou minha cabeça, só me fez crescer. Bota fé no que eu vou dizer. Vou beber, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Vou beber, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Vou beber, gosto mais de você do que de mim.
no vídeo. Quer ver quem é? Rapaziada, tudo aqui. Galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Fui!